Olá, tudo bem? Chegou o mês de maio e é a hora de podar a sua frutífera, assim como a jabuticabeira. Ela gosta que os raios solares adentrem as suas galhas. Para isso, é necessário que alguns galhos indesejáveis sejam retirados, assim a planta ganhará força para produzir. Ela está frutificando bem menos e já foi bem adubada. Dizem que não é bom efetuar podas em frutíferas que estão produzindo. Mas nesse caso foi necessário. Logo ela vai se recuperar e produzirá mais frutos. Se gosta de vídeos como esse aqui no Plantou em Casa, curte aí. Para acompanhar os próximos vídeos, ativa o sininho e se inscreve aí.